navio lá do Rio de Janeiro, da Baixada Fluminense. Da Baixada Fluminense. Ali é esse Eduardo ali, ó, tirando uma betara. Eduardo, tira a betara aí, esse Eduardo. Aí, ó, o maior lançador do mundo. Não, ô Cravo? O maior lançador é o maior lançador. Já arremessando pra cima. Ele arremessa pra cima. Ali é o Neomar, o famoso Neomar do Rio de Janeiro, né, filha da mãe? Olha a bunda dele. Aí bater